Bastidores da Semana do LabJ. A Feira do Livro em Porto Alegre. O LabJ foi à Casa Alice, sede do jornal Boca de Rua, para conversar com os integrantes do jornal a respeito do que as pessoas em situação de vulnerabilidade social pensam sobre as eleições de Porto Alegre. Está no ar o Café com J. Olá a todos, eu sou o Rudá Porta Nova e começa agora o segundo episódio do Café com J, com edição especial de Halloween. Eu sou a Amanda Steinmetz. O Café com Jota é um programa semanal que a gente vai comentar sobre os bastidores do Jota e uns assuntos que interessam o mundo do jornalismo. O assunto principal da semana é o início da nossa especialíssima Feira do Livro. Mas como estamos realizando o programa no dia 31 de outubro, o famoso Dia das Bruxas, ou Halloween, é hoje, né? E a gente vai falar sobre terror, cultura e também sobre o Outubro Rosa, que se encerra hoje, né, Amanda? Por isso que o nosso cenário tá assim, lindo, a TV tá recheada, eu e a Amanda estamos... fantasiados. Supostamente fantasiados. Mas é isso. Para iniciar o programa de hoje, convidamos a professora Paula Poole e o professor Ricardo Barbarina para conversarmos um pouco sobre o novo curso da PUC, que é Produção Artística e Cultural. Queremos saber logo de primeira, né, o que a gente pode esperar do curso, por isso que a gente vai chamar os nossos professores para cá. Oi, gente. Oi, tudo? Olá. Sejam bem-vindos. Obrigada. Tudo bom? Tudo decorado. Tudo muito bonito. Gostaram do nosso cenário? Tá lindo, tá muito bonito. Vocês não estão intimidados, né? Não. Não. A gente tentou fazer de terror, mas não deu muito certo. Não deu medo. Tá um terror bem lúdico e colorido, tá ótimo. Assim como os nossos apresentadores também. Bom, a gente queria saber como que é o curso... Bom, o nosso curso é um curso novo de produção artística e cultural. Ele acontece, as pessoas interessadas podem se formar em 2 anos e meio, né? É o mínimo em que pode ter essa formação. E também o nosso curso, ele une tanto uma parte de repertório artístico, cultural, com também, né, muitas... atividades, por exemplo, voltadas aqui dentro da universidade, mas que também a nossa importância é que o profissional, quem busca esse curso, também vai poder desenvolver habilidades de gestão, de planejamento, né, de participar de editais ligados para a área da cultura, que também vai aprender toda essa nossa parte que é tão complexa sobre captação de recursos, já que as áreas, né, tanto da arte como da cultura, hoje em dia se sustentam muito a partir, né, desses tipos de fomento, as relações também com os setores privados. Então, na verdade, o nosso curso, né, que une tanto aqui a nossa Escola de Comunicação, Artes e Design, o Instituto de Cultura, aqui com o colega Ricardo Barbarina, que também é professor do curso, a Escola de Humanidades, e é claro que os estudantes também vão poder fazer suas disciplinas eletivas, como nós temos aqui nos outros cursos, utilizando, né, todo o nosso ecossistema aqui da PUC. Inclusive, eu já quero fazer a eletiva do curso, eu achei muito legal o currículo. Óbvio, então, também, quem está nos outros cursos vai poder também, né, com certeza, fazer as eletivas, né? Eu fiquei sabendo que não tem TCC no curso, mas ele tem vários projetos práticos, né? Como é que vai funcionar essa maneira diferente, né, do curso? Essa tua pergunta é muito boa, né? Esse curso, ele se insere nessa grande guinada cultural que a universidade deu. Hoje a gente tem mais de 150 ações culturais por ano, entre teatro, ações de literatura, cinema, dança, enfim. Então, qual é a ideia do trabalho final? Vai ser a produção de um grande espetáculo. A gente acabou de fazer agora, semanas atrás, a peça do Tony Ramos com a Denise Fraga, no Instituto de Cultura. A gente fez entregando o mérito cultural, que é o nosso honoris causa da cultura. Esses futuros alunos do curso, eles vão produzir, eles vão fazer uma espécie de residência no Instituto de Cultura. Como é que se faz um contrato? Como é que se faz um rider de luz, um rider de som? Como é que se faz um catering de um camarim? Então, vai ser uma mão na massa mesmo e acompanhar uma produção, seja de uma grande exposição, como a gente faz, exposições de arte, seja, a gente acabou de fazer o show do Vitor Ramil agora. Então, como é que é um rider de específico, né, de som, ou cinema, iluminação de teatro? Esse é o grande diferencial, né? A gente vai ter, claro, todas as disciplinas teóricas, mas tem essa mão na massa, né,
de realmente o aluno terminar, e ele já entrou em contato, terminar o curso, ele já produziu grandes espetáculos. Né? E como é que funciona o processo para trazer um curso novo para a faculdade e de onde veio essa ideia? Eu confesso que fui dar uma pesquisadinha e não tem tantas opções desse curso ao longo do país. Tem umas cadeiras online, tem, se eu não me engano, na Faculdade de São Paulo, o curso presencial. Como é que foi trazer para cá esses cursos, esse curso? Na verdade, né, esse curso, nós estamos aqui na Escola de Comunicação, Artes e Design. Temos o Instituto de Cultura e a PUC, como um todo, sempre promoveu, né, muitas ações, como a Barbarina colocou, né, seja os espetáculos, mas a gente tem oficinas abertas, né, para a comunidade de várias linguagens artísticas, até fica a dica aqui para todos, né, que são gratuitas, são oficinas ótimas, que contam tanto com professores, mas também com convidados externos que vêm aqui ministrar essas oficinas, e elas são desde música, passando pelo cinema, fotografia, eu mesma já falei de moda e arte, então tem uma diversidade das linguagens artísticas e acontece aqui, tanto para vocês estudantes, como também aberto para toda a comunidade. Então, na verdade, a PUC sempre já teve essa vocação e essa importância na nossa comunidade. E a nossa escola também, né, já sempre de alguma forma, mesmo nossos cursos mais tradicionais, já fazia essa intersecção também com as artes, né? Então, a partir, eu acho que, de todo esse ambiente e olhando também, né, para essa questão do futuro e a relação com a indústria criativa, que tem hoje está muito alinhada com a nossa escola e com a economia criativa, também se viu esse espaço, né, essa importância da gente oferecer essa formação. E como a Mariana citou, a gente vai ter vários momentos de mão na massa. O TCC final, né, que seria, que não é um TCC, esse trabalho final, é dos grandes espetáculos. Mas a partir do segundo semestre, quem vai estar cursando o curso já vai ter outros momentos de mão na massa, seja nas disciplinas específicas, né, bem do curso, como de mercado cultural, ou também de projetos positivos 1, que é fazer, a ideia é fazer uma exposição aqui dentro do campus, no projeto 2, que é levar, né, alguma expressão artística para as comunidades, e um terceiro, que é a gente tentar utilizar, então, um meio que não seja físico, e sim os meios digitais, que a gente sabe que nos últimos anos se destacaram bastante, foi uma forma, né, de momentos que a gente enfrentou, como a pandemia, que foram muito importantes, né, para falar de cultura, para ter acesso à cultura. Bem legal, né? Porque aqui a FAMECOS são coisas bem práticas, né? São trabalhos que tu realmente bota a mão na massa para aprender fazendo, né? Fazer uma exposição de arte, montar o honores, né? O prêmio, muito legal. Já vai estar aberto as inscrições para o próximo semestre já, o curso? Sim, nós estamos, né, com as abertas. Agora. Então, aí, estamos esperando vocês. As inscrições do nosso vestibular é até dia 13 de novembro, né? Então, quem tem interesse, entre no vestibular, né? Então, também traga aí a sua nota do Enem. Então, essas nossas formas de ingresso nesse primeiro semestre, né? E, é claro, eu acho que é importante dizer para quem tem interesse no curso que, além, né, dele trabalhar com a produção artística e cultural, ele vai ter, então, todo o conhecimento, né, da área das artes, da área da cultura, da parte de patrimônio. Né? Vamos ter daí também, como eu falei antes, disciplinas bem práticas, disciplinas aqui da nossa área da comunicação, porque hoje também é muito importante, além da gente produzir, fazer circular essas informações artísticas e culturais, e para isso as estratégias de comunicação são muito importantes, cada vez mais nesse mundo que a gente recebe tanta informação. Então, a gente acredita que o curso, ele tem uma proposta bem interdisciplinar para trazer essa formação mais completa, né? Seja para quem quer ingressar nesse setor, mas, de repente, para quem já atua, mas que não tem uma formação específica, né? Então, uma forma também de ir se aperfeiçoando. Só complementando nesse ponto, é importante dizer que a cultura, ela gera mais empregos que a indústria automobilística, né? Essas pessoas não têm a mínima noção. Eu não sabia. Porque a gente vai num show e vê duas pessoas no palco, mas no backstage, na coxia, tem em torno de 100 pessoas. É um trabalho ainda muito humano. Existe muita máquina, mas existe, acima de tudo, o elemento humano. Então, ele emprega muita gente. Quem fizer esse curso vai poder trabalhar com feiras literárias, com música, com exposição. Agora mesmo, nesse momento, a gente está fazendo um grande mural, um grande grafite,
mais um desse nosso projeto Galeria Céu Aberto. Tem 30 pessoas trabalhando, né? A cultura gera muito emprego, desde a pessoa que faz a arte do cartaz, a pessoa que recebe, a pessoa que escreve o texto, o iluminador, a pessoa que constrói o som, quem faz a moda, faz a roupa, faz os vestimentos, faz a cenografia, enfim, isso só pensando em teatro. Se a gente for para a literatura, já é um campo imenso. Se a gente for para o cinema, já é outro campo imenso. Se for para a dança, já é outro. Então, gera muito emprego. E, felizmente, a cena cultural hoje no Brasil está muito aquecida. No momento histórico que a gente está vivendo, os espetáculos estão todos cheios. E a gente está com uma agenda cultural muito forte no Rio Grande do Sul e no Brasil, né? Nesse momento. Não, e é bem importante, né, também aqui quando a gente fala da indústria criativa, que está muito ligada também com essa área da cultura, eu acho que, como a Barbarina colocou, né, a indústria criativa hoje também tem um PIB que é igual, né, da engenharia civil, que é outra que a gente conhece muito bem e que aparece, mas parece que quando a gente fala de cultura, agora mesmo a gente vai presenciar aqui em Porto Alegre grandes eventos como a Feira do Livro, o Hip Hop Festival, né, que também é um super festival de música. Palco giratório. Tá o tendo... Palco giratório, Porto Alegre, Porto Alegre em cena. Que teremos na PUC. É, isso, vamos ter aqui na PUC. É. Ano que vem a gente tem a Bienal. Então, a gente tem que pensar quantas pessoas estão por trás. Porque, às vezes, a gente só vê, né, que nem numa Bienal, as obras, mas... toda a logística, quantos empregos diretos, indiretos, na Feira do Livro. Agora, quando vocês forem visitar, vocês vão ver quantas bancas são, quantas editoras, quantos escritores e escritoras estão ali representados. O pessoal que tem ali toda a parte também da alimentação na feira. Então, às vezes, a gente só olha... né? Nossa, eu quero ver lá o artista que eu adoro num grande festival, mas o que está por trás desse festival? Não imagino a quantidade de pessoas que um evento desses mostra. E aí também, além da gente ver só esses empregos diretos e indiretos, tem quem planejou tudo isso. A equipe que planejou, que conseguiu fomento, que negociou com empresas privadas, empresas públicas, para poder ter aquele grande evento. Né? Para depois, não dá só para... A Verena me corrige, por favor, só o ingresso. Né? O ingresso é o ponto final. Antes, tu tem que ter todo o investimento para poder fazer acontecer. E é isso que o nosso curso vai tentar, então, trazer. Né? Vai abordar e vai tentar, então, levar isso, né, para a formação dos nossos estudantes. Muito legal, gente. Agradecemos a presença de vocês. Pelo reservar esse tempinho para nós. Galera, fiquem ligados aí no curso. Se inscrevam no vestibular. Já vou tentar fazer minhas eletivas semestre que vem. É verdade. Galera, também dos outros cursos. Facilitiva. É isso, gente. Muito obrigado. Muito obrigada. Tchau. Obrigada. Tchau. Obrigado. Muito obrigada. A gente agradece. Arruma a cadeira aí. Bom, e vamos seguir com os destaques do jornalismo na semana. É que, inclusive, foi uma semana com muitas polêmicas nas redes sociais. No último domingo, dia 27, o Sebastião Melo foi reeleito prefeito de Porto Alegre com 61,53% dos votos, mas a capital gaúcha teve a maior taxa de abstenção entre as capitais brasileiras, com um total de 380.965 pessoas deixando de votar. Apesar das eleições, né, que foi muito movimentada no país, a notícia que mais movimentou os debates jornalísticos em todas as áreas foi a escolha do melhor jogador do mundo, para o Rodri, jogador do Manchester City. A gente esperava, principalmente nós brasileiros, que o Vinícius Júnior fosse ser o melhor do mundo, mas fizeram esse absurdo de dar a segunda colocação para o jogador brasileiro. A lista dos melhores jogadores do mundo começa com o espanhol, o Rodri, em primeiro lugar. Em segundo lugar ficou o Vini Júnior, que a gente achava que está em primeiro. É um o terceiro foi do inglês Jude Bellingham, é assim que fala mesmo? Isso. Também do Real Madrid. E em quarto lugar ficou com o jogador do clube espanhol, o lateral Dani Carvajal. Perfeito. O top 5 é fechado pelo norueguês Haaland, do Manchester City. Sei. Já no futebol feminino, a melhor jogadora do mundo de 2024 é a Aitana Bonmatí, né, atleta da seleção espanhola e do Barcelona. A segunda colocada também do Barcelona é a Graham Hansen, é norueguesa, artilheira e participou de quase todos os gols do Barcelona na temporada. Em terceiro lugar, ficou com a seleção da Espanha, que é a Salma Parajuelo, peço perdão aí pela pronúncia, mas acho que eu acertei. O quarto lugar pertence à americana Sophia Smith, do Portland Thorns. E a lista se encerra com a Lindsay Johan, americana do clube francês do Lyon.
Meu Deus, que nomes difíceis. É. A primeira casa comprada pelo governo federal para os atingidos das enchentes desse ano vai ser entregue nesta quinta-feira no Vale do Caí. E uma notícia triste, né? Morreu na noite passada um dos maiores penistas da história do Brasil, Arthur Moreira Lima, de 84 anos, que lutava contra um câncer no intestino. Ele estava internado há 2 semanas no hospital em Florianópolis. O mês de outubro se encerra hoje e não podíamos deixar de falar sobre o Outubro Rosa, a campanha de conscientização, que tem o objetivo principal de alertar mulheres e a sociedade sobre a importância de prevenção a favor do diagnóstico precoce do câncer de mama e também do câncer de colo de útero. No primeiro semestre desse ano, as alunas do curso de jornalismo desenvolveram uma aula, né, em programa Liderança Rosa, exibido na Band RS, durante todo o mês de outubro, que é o mês da campanha. O programa propõe uma conversa com mulheres que possuem ligação direta ou indireta com o câncer e que ocupam cargo de liderança ou são empreendedoras. Para falar um pouco mais sobre o projeto, a gente convidou as alunas de jornalismo, integrantes do grupo, que criaram a proposta, a Maria Luísa Pinzetta e a Raquel Bonini. Podem entrar aqui, gurias. Oi. Sejam bem-vindas. Obrigada. Sintam-se acomodadas aí no nosso cenário. Bom, eu ia perguntar... Aproximem o microfone, por favor. Mais perto, acho que o som fica melhor, né? Isso. Bom, como que é a sensação de ver o programa de vocês, essa iniciativa na Band, assim, uma emissora tão grande? Eu acho que foi meio inesperado, né? Eu acho que ninguém imagina estar no quarto semestre de jornalismo e, opa, tem um programa na TV agora e numa das grandes emissoras aqui do estado. Então, eu acho que foi um sentimento, não consigo nem explicar, eu acho. E não foi o que a gente planejou, assim, quando a gente começou a desenvolver o projeto. A gente realmente queria fazer um trabalho para aula, e aí ele foi tomando proporções cada vez maiores até que chegou. E como surgiu a ideia de levar para essa emissora? Como é que foi a conversa com o professor, com a galera da Band? Disciplina que era, inclusive, a cadeira. Era a disciplina de gestão de projetos com a Prof. Denise, é uma disciplina do quinto semestre, se eu não me engano. E aí a gente antecipou, eu e a Maria, para fazer antes. Sorte! Mas, na verdade, foi uma ideia da Prof., tipo, ela falou no início do semestre que a gente tinha a possibilidade de gerar um projeto para a Band e, quem sabe, levar para eles de fato, né? Porque tem a parceria da PUC com a emissora. Mas quando a gente se envolveu, na hora da apresentação, ela falou: nossa, meninas, está muito legal. Vocês querem levar? E a gente pensou assim: ah, não temos nada a perder. E aí levamos. Bom, como é que estão sendo os resultados? Como está sendo, assim, o pós? É. Agora que o programa saindo, mas inclusive eu estava acompanhando alguns. Então, eu acho que todo mundo ao nosso redor gostou, as pessoas que viram acharam bem interessante a ideia e, enfim, eu acho que todo mundo sentiu, nossa, é um trabalho de aula que tomou essas proporções, né? Infelizmente, a gente ainda não tem os resultados da própria Band, ainda não nos passaram, mas eu acho que todo mundo assim que viu pensou, nossa... Arrasaram, sabe? Não, e a gente ainda pôde ir nas salas para falar com os alunos que estão fazendo a cadeira agora. E eu acho que mostrar para eles um pouco também. Vocês foram inspiração, então. É. Tipo, ir lá e falar, gente, vocês conseguem. Exato. E aí, isso foi bem legal também. E como surgiu a motivação para criar o projeto? Sem ser levar para a emissora, mas o projeto em si. Alguma motivação pessoal? Eu acho que foi muito por etapas, assim. A gente foi de pouquinho em pouquinho formulando todo o projeto, sabe? Então, primeiramente, a gente pensou em um programa de rádio. Pra seria jovens. Exatamente. É. E daí mudou para videocast. Mas aí, foi indo, assim. Daí era só mulheres empreendedoras. Aí depois tivemos a ideia do Outubro Rosa. Então, foi tudo meio que modelando aos pouquinhos, sabe? E veio... tipo, da nossa realidade também, porque o grupo era só mulheres, sim, só meninas. Sim. E aí a gente foi conversando e pensando o que a gente gostaria de ver nos programas que não tem hoje em dia e como levar isso para as pessoas. E dá muita visibilidade para uma rede aberta, né? Então, qualquer um pode assistir e ter acesso à informação, né? E conhecer as histórias, muito legal. Vocês pretendem dar continuidade para o projeto? Assim, né? Ideias a gente teria, né? Mas depende de muita coisa... Sim. Externa, né? Foi um processo bem longo, assim, e a gente teve muita ajuda da Band, então, e da professora, da Famex. A gente não sabe como seria fazer isso de forma independente, mas com certeza uma ideia, né? Porque foi super legal, acho que a gente aprendeu um monte. Então... Epa! Estou gripada.
Vocês pensam em integrar outros projetos de outros meses do ano, enfim, alguma coisa em parceria com outras pessoas, ou vai ser sempre nessa linha? A gente até pensou, assim, em dar continuidade com os meses, sabe? Sim. Cada mês tem um tópico, uma campanha, e, enfim, fazer em conjunto com outras parcerias também. É, acho que o Outubro Rosa pega mais, né? A gente se identifica mais, eu acho. Mas a ideia também era sempre manter mulheres empreendedoras. Uhum. A gente só mudaria quais seriam as mulheres. Então, nesse teve o background do Outubro Rosa, mas quem sabe não poderia ter outras histórias, uhum, né? Bem legal. E vocês ficaram nervosas de aparecer na TV aberta? Programa da Band, assim. Porque vocês estão no quarto semestre, é muito recente, e já tem um programa na TV aberta. A ficha, inclusive, caiu? Acho que não. Vocês chegaram a... Viram os programas? Sim. Quando eu me vi pela primeira vez na TV, eu fiquei assim, meu Deus, isso é real? Isso realmente aconteceu? Eu não sinto que eu vivi aquele dia, sabe? Parece até um sonho, assim. Não sei. Não sei a Raquel, né? Mas eu penso dessa forma. Tipo, um pingo de realidade, assim. A gente saiu e voltou, sabe? Pá, eu ia ficar muito nervoso. Imagina a mãe mandando foto na TV, assim. Pá, eu nem consigo fazer. Mas eu acho que no dia, assim, não teve, assim, um nervosismo tão grande. Eu acho que a parte de gravação foi a mais tranquila pra gente. É que a gente queria tanto fazer acontecer e a gente tava tão envolvida na produção que quando chegou o dia de gravar, realmente foi um alívio de, tipo, deu tudo certo. As mulheres vieram, vai tudo acontecer hoje e vai acabar. Porque aí depois a Band assumia, né, a edição e tal. Sim. Então a gente tava tão focada que acho que não abriu muito espaço, assim, pro nervosismo. E o programa, ele tá no YouTube também. Sim. Então, querem quem fazer quiser propaganda? Quem quiser assistir, ainda tá no YouTube disponível. Tá no canal da Band, todos os 4 episódios que tiveram ao longo desse mês. Para saber mais sobre o desenvolvimento e o processo criativo do programa, a própria Maria escreveu no site do WJ uma reportagem explicando como foi o processo, uma síntese do que elas falaram aqui. Então, fiquem ligados e espera por mais, viu? Maria, nossa colega do Jovem. Muito obrigada, gurias. Obrigada. Muito obrigado. Boa sorte no projeto. Tomara que consigam dar continuidade. Ai, obrigada. Obrigada. A gente espera. O que aconteceu aí, cara? Eu tô muito com a tosse, muito aqui. Isso, foi esse teu café aí. Amanhã começa a Feira do Livro de Porto Alegre, que está celebrando 70 anos. A feira ocorrerá no dia 1º até o dia 20 de novembro. O LabJ irá amanhã na abertura da feira para dar início à nossa cobertura, né, no evento. Para isso, chamamos a tesoureira da Feira do Livro, Rosiane Siqueira, para compartilhar conosco toda a expectativa de como foi o planejamento neste ano difícil e tudo mais. Ela vai estar com nós no online, tá, gente? De forma síncrona. Porque ela não... Começa amanhã, então, obviamente, ela não vai conseguir estar aqui hoje, porque é muita correria. Ah! Oi! Olá, tudo bem? Oi, Regine, tudo bom? Tudo bem? Tá nos escutando? Bom, eu estou escutando bem. Tá, tudo certo. Rosiane, a nossa primeira pergunta não podia ser diferente, né? A gente teve um ano muito... É atípico, né? Foi um ano com muitas né, desgraças, digamos assim. Foi um ano com muitas tragédias, ainda mais pelas enchentes, claramente. Qual que foi o desafio da feira em promover ela nesse ano, assim? Olha, assim, ó, está sendo difícil. É, essa catástrofe climática foi uma coisa assim inexplicável. Nós tivemos os nossos expositores, nossos livreiros, com casos de quase 100% perda. Porque você sabe que água e papel não combina. E teve casos em torno de... Tem um livreiro no quarto de cima que perdeu 21 mil livros. É muito livro. E, então, todo o mercado entrou nesse colapso. Né? Porque quem não perdeu diretamente, perdeu indiretamente. Porque o que acontece? As distribuidoras, as editoras, fazem consignações para livrarias. Então, a gente sabe que realmente foi bem difícil. Em alguns momentos, nós pensamos que a feira não ia acontecer.
essa feira que tão esperada por todos, né, porto-alegrenses, gaúchos, enfim, todo o Rio Grande do Sul. Então, porque não tinha como. O cenário estava alagado, que é a Praça da Alfândega. E a gente foi construindo. Primeira, o que nós pensamos em primeiro momento foi acolher os nossos viveiros atingidos, né, com auxílio, e nós recebemos, principalmente da Câmara Brasileira do Livro, que nos enviou livros, e a comunidade se envolveu demais, auxiliando. E depois a gente começou a ver que começou formato, que seria possível, que nós poderíamos voltar à praça. E foi acontecendo. Então, hoje é um dia muito especial, porque nós estamos na praça, com 72 bancas, e é a feira do recomeço, da superação, com muitas coisas acontecendo. Ela não no formato que nós imaginávamos, porque ela é a Feira 70, mas não conseguimos arrecadar o dinheiro necessário, mas estamos com alguns cortes, mas felizes, porque estamos na feira com os livros e os nossos livreiros felizes. Vocês sentiram muita diferença na participação das editoras na feira esse ano? Olha, das editoras, não muito, porque o que acontece? Eles estão, muitas edições acontecendo, porque não é só as do Rio Grande do Sul, né? Do Brasil, nós temos outras edições, então o pessoal está mandando para as distribuidoras, a gente não conseguiu notar uma diferença. Mas a gente sabe que as editoras estão trabalhando de uma forma diferente, principalmente aqui do Sul. Elas, a gente está trabalhando muito com pequenas tiragens. Eu faço parte de uma editora, né? Então, a gente está trabalhando de forma com menos livros para colocar todos os títulos perdidos. Mas estaremos na feira com uma boa quantidade de livros, de títulos. Mesmo com as dificuldades, o que vocês estabeleceram na hora de... Tá, vamos fazer a feira, vai acontecer. É uma feira especial pela, né, por ter os 70 anos da feira. O que vocês estabeleceram como... Isso aqui tem que ter, não pode faltar, apesar das dificuldades, isso aqui vai a feira vai ter que seguir nessa linha, vai ter que ser assim... Como é que foi esse planejamento? Bom, claro, a gente queria e conseguimos que todos os livreiros, né, que sempre participaram da feira estivessem. E conseguimos, até aqueles que perderam muitas coisas. Tá? Então, esse foi um desafio. A outra coisa que a gente não poderia acontecer era mexer muito na parte da área infantil e juvenil da feira. Né? Então, a gente teve esse cuidado. Né? A gente sabe que escolas foram afetadas, e isso a escola sempre vem para as contações de história. Então, a gente procurou, nós estamos com uma programação muito boa, né, para que isso pudesse trazer essas crianças. Né? Então, nessas coisas a gente procurou não mexer, a gente também. Esse ano o patrono da feira vai ser o Sérgio Faraco, né? Eu queria saber como que é feita a escolha do patrono da feira. Bom, a escolha do patrono já foi feita de várias maneiras. Há muito tempo atrás, algumas pessoas do meio literário se reuniam junto com a direção da Câmara, e escolhia três ou quatro pessoas e ia para a votação. Mas a gente via que sempre um ganhava e os outros três ficavam assim, chateados, né?
Então a gente mudou, já faz alguns anos que nós mudamos. E como isso acontece? Tem uma reunião, né, da diretoria, nós, e mais algumas patronos, antigos patronos, e a gente conversa a respeito, né, de nomes. E o Sérgio, ele estava há muito tempo para ser convidado. Então a gente disse assim, esse é o ano dele. Será o Sérgio. Tu, como tesoureira da Folha, tu falou que teve um déficit de recursos, né, nessa feira. De onde vem esses recursos? Ele é disponibilizado pelo governo? Vocês investem, apoiadores, patrocinadores? Como é que funciona? Acontece assim, tudo começa com o incentivo da lei, né? Nós temos incentivo da Lei Rouanet, que é uma lei federal, e a gente tem que captar esses recursos. Também nós temos a LIC, que é a Lei de Cultura do Rio Grande do Sul, e recebemos alguns aportes, né, que vêm desses incentivos, né, fora a lei. E só que esse ano os incentivos, os maiores incentivos, claro que foi para recuperar a enchente, o pessoal da enchente. Então, nós já ficamos prejudicados nesse sentido, né, também. E são alguns patrocinadores, também, auxiliam sempre. E assim, a cada feira é diferente, né? Cada ano muda muitas coisas. Então, a gente vai tecendo tudo isso. Nós não conseguimos toda a Lei Rouanet, captar esses recursos. E nos falta, mas a feira está na praça e nós vamos conseguir isso. Já conseguimos, vamos dizer assim, mesmo com esse déficit. Já deu tudo certo. Bom, como é que funciona Tá dando a... tudo certo. É, exatamente. Só uma coisa, desculpa, Amanda. Não, claro. Tu falou nessa questão, né, faltou recurso da lei. Recentemente surgiu uma notícia de que estariam faltando 227 mil reais do governo federal que seriam disponibilizados para o evento. A informação procede, é verídica. E É. faltou recursos em mais algumas outras partes. O que que esses 227 significa dentro da montagem do evento, enfim. Sim, o que que nós poderíamos ter, tivesse melhor, porque esse nós vamos usar dos recursos próprios da Câmara, que isso vai mais adiante faltar para o nosso associado em alguns momentos, para algumas feiras fora a Feira do Livro de Porto Alegre, outras que nós participamos. Sim, compensa em outras. Exatamente. Entendi. Então, a gente ainda está esperando chegar alguns recursos federais para que a gente não precise ainda usar esse nosso recurso próprio. E tem previsões de quando chega? Ou se chegar é lucro? Vamos ver. Olha, eu acho que vai chegar alguma coisa assim. Sabe? Eu não sei se a gente vai conseguir fechar essa conta bem certinha, mas a gente está com bastante esperança que vamos conseguir. Bom, perguntando isso da questão da verba, como que funciona a organização financeira da feira, questão de investimentos e tudo mais? É, assim, ó, nós somos uma associação. Os nossos associados, eles têm uma mensalidade, que claro que com esse ano foi diferente, a gente reduziu muito essa mensalidade, que foram mais atingidos, nem preciso ter esse pagamento, por isento, né? Então a gente tem, essa é uma verba, que nós não faríamos a feira com ela, com certeza. Então, o grande é o recurso da Lei Rouanet, da nossa lei, da LIC, que é do Sul, né? A Lei Incentiva a Cultura, e que nos faz que a gente consegue fazer a feira.
patrocinadores, né, que nós temos alguns fixos, que até nem vou dizer todos os nomes, porque eu posso esquecer de algum, que também dá esse suporte para que aconteça a feira. Mas, basicamente, a Câmara Rio-Grandense do Livro é o órgão que faz a Feira do Livro de Porto Alegre. E são feitas com associados, e não se tem nenhuma remuneração. O presidente, vice-presidente, toda a diretoria não tem uma remuneração. Realmente, a gente está à frente por a nossa classe. São os livreiros. Bom, desde já, a gente queria agradecer a tua participação aqui. E para a gente encerrar essa nossa conversa contigo, a gente queria que tu nos passasse a expectativa de vocês para o início da feira e ao longo desses 20 dias. Se vocês estão ansiosos, como é que vocês pretendem, o que vocês podem falar para o público? Sabe, sempre, cada feira, o coração ele bate mais forte. É muita organização. Hoje, por exemplo, é um dia assim, que é muito corrido para todos nós. Amanhã também. E nesses 20 dias, a nossa expectativa é que a gente consiga chegar a 250 mil livros vendidos esse ano. Qual que foi a última? A do ano passado? É, 211. Então, nós queremos um pouquinho mais, sabemos que vai passar mais de 1,5 milhão de pessoas na feira. Nós estamos com atrações fantásticas. Estamos com 700 autógrafos na praça. Nós conseguimos fazer o almanac da feira 70 anos, que conta toda a história, desde 1954 até agora. Então, assim, a gente está com essa expectativa que o público venha para a praça. E como é que a gente vai fazer isso? Convidando nas nossas redes sociais, fazendo vocês, né, que estão podem nos auxiliar também nessa divulgação, né, a imprensa pode divulgar, estão divulgando. Então, essa feira é uma feira muito especial. Nós estamos sentindo muito acolhidos com tudo isso. Né? E, então, por isso que a gente sabe que vai ser uma feira diferente. Ela começou diferente. E agora é o ponto máximo, com todas as nossas forças, que vocês virem para a praça, que vocês tragam as crianças. Né? Vamos colocar a cultura, a alegria. Onde passou tanta água, praça, agora vamos mudar, né, a atmosfera, energia positiva, a literatura, do bom livro, das pessoas, dessa experiência que é a vida inteira do livro. É coisa boa, contamos com vocês. Eu sempre vou desde pequena com a minha mãe, então estou bem ansiosa para esse ano. 70 anos de feira, pós-enchente, vai ser uma baita experiência. E vai dar tudo certo, tá? Boa sorte para ti, Rosilinha. Ai, que bom! muito obrigada pela participação. A gente sabe que é difícil arrumar tempo para vocês participarem um dia antes da feira, então muito obrigado, bom trabalho. E não, mas é muito vamos lá. Especial. Estaremos aí prestigiando. É isso aí. É isso. Então tá. Tchau, tchau. Muito um obrigado. Abraço, apareço. Em comemoração ao Halloween, o nosso programa está devidamente caracterizado para essa temática. Não sei se vocês podem perceber, aqui, né? A gente veio fantasiado. E para entender como funciona a criação de uma construção de uma obra de terror, a gente veio conversar aqui com a doutora em escrita criativa pela PUC, a Andresa Postei. Oi, tudo bom? Boa tarde, Andresa. Tudo bem? O nosso cenário está... Tá correspondendo aqui? Tá, bem de terror, bem de expectativa. A gente tá assustando o suficiente. Tu que é especialista, já pode dar sua opinião crítica. Não, tá dentro das expectativas, gente. Vocês estão de parabéns. A gente fez o máximo que a gente pôde. Bom, Andressa, pra começar, a gente já queria entender contigo como funciona a indústria da escrita no âmbito do terror, né? No âmbito do horror. Como é que é a formação de um bom livro de
de terror, enfim? Bom, vamos falar do contemporâneo, né? E do Brasil, especificamente. Pensando na indústria e nessa questão editorial mesmo, né? Tem crescido muito a busca por literatura de horror, também por oficinas de literatura de horror, né? Uma coisa que a gente tem visto, assim. Consequentemente, muita gente no Brasil está escrevendo muito horror. Muitos amigos, que, inclusive amigos de infância, assim, pessoas que eu nunca imaginei que se tornariam escritoras, hoje estão escrevendo horror e se dizendo escritoras de horror também, escrevendo coisas muito legais, assim. O que a gente tem visto dentro do mercado editorial é uma onda de coletâneas, né? Então, as pessoas autopublicando textos na Amazon, coletâneas de horror publicadas por editoras menores também e até editoras maiores. Acabou de sair pela Companhia das Letras uma coletânea de várias de textos de horror de várias autoras, né? Isso é outra coisa. Tem se buscado mais literatura desse gênero feito por mulheres. Isso é muito legal, porque canonicamente a gente sempre lembra dos homens, né? Mas as mulheres escrevem coisas maravilhosas. Inclusive, Lígia Fagundes Telles tem textos de horror excelentes, assim. E são coisas que só agora estão sendo trazidas à tona, né? Ou comentadas. Até porque o horror, por ser uma ficção especulativa, ainda é considerado por muitos um gênero menor, né? Então, muita gente, às vezes, quer estudar horror, mas acaba não estudando dentro da academia por sentir que não tem espaço para isso, enfim. Mas, no mercado editorial, é uma coisa que tem... Tem crescido bastante. Uma editora aqui do Sul que tem publicado isso e tem até um selo editorial só para horror é o Grifo, que é do Daniel Gruber, que é um doutor. Ele foi doutorando aqui da PUC, foi meu colega, enfim. Ele se formou e abriu essa editora. Ele também dá cursos em parceria com a Irka Barrios, que é outra escritora de horror daqui, que foi finalista do Jabuti, com um livro de horror, inclusive, alguns anos atrás. E que agora publicou uma coletânea de contos de horror pela Darkside, chamada Vespero. Eu adoro a Darkside. E esse livro é muito bom, gente. Leiam a Irka, ela é maravilhosa. Ela e o Daniel têm uma coletânea que eles lançam... Saiu agora o segundo volume, que é o Novo Horror, né? E aí eles buscam juntar várias pessoas que escrevem horror no Brasil hoje nessa coletânea. E eu tô no primeiro volume, inclusive, tem um texto meu. E agora saiu o segundo, né? Sempre por financiamento coletivo, mas vale a pena dar uma conferida. Qual que é o nome? Do livro ou da editora? Do livro. O livro é o Novo Horror. Aí tem volume 1 e volume 2. E a editora é o Grifo. Quem quiser dar uma olhadinha, vale a pena. O que, que tu acha que não pode faltar numa escrita de horror? Então, eu gosto de... Sempre que eu dou aula, né? Então, eu sou professora de horror, né? Dou aula de oficina, dou oficinas de horror e também faço mentorias literárias dentro do gênero. Então, pessoas que querem escrever um livro de horror, às vezes, vêm me procurar e dizem, ah, eu sinto que tá bom, mas não tá exatamente o que precisa estar, me ajuda. Então, o que eu entendo que é necessário para que um livro de horror seja um bom livro de horror? Precisa ser trabalhada muito bem a atmosfera, então a gente precisa envolver o leitor, né? Senão ele não vai acreditar no que a gente está contando para ele. A atmosfera é o que nos faz acreditar, né, que a gente está dentro de uma narrativa onde tudo pode acontecer, inclusive coisas horríveis, que é o que a gente espera encontrar numa literatura de horror. A segunda coisa que é super importante, que não pode faltar, é a atenção ao detalhe. Então, o que nos pega numa narrativa de horror é o detalhe. Um bom livro de horror é aquele que tu leu hoje e daqui a 4 dias tu vai estar lavando a louça, de repente, pá, aquela imagem horrorosa vem na tua cabeça e tu, meu Deus, eu li isso esses dias... E ainda estou pensando nisso. Então, atmosfera, detalhe. Claro que quando a gente pensa em horror, a gente pensa que cause medo, né? Só que o que realmente causa medo hoje em dia, né? A gente vive numa realidade bem assustadora. Vocês estavam agora há pouco falando sobre isso, né? Sobre o ano que a gente teve, enfim. E o que eu entendo que a literatura faz, né? Ela pega todos esses elementos da realidade que já são assustadores, ela acrescenta um pouco mais de tensão e busca, a partir dessa familiaridade desses acontecimentos perturbadores da própria realidade, distorcer isso de modo a causar inquietação nas pessoas. E aí, dessa inquietação surge o medo. Então, saber gerar inquietação no leitor é uma coisa que quem quer escrever terror tem que saber fazer. Então, acho que é isso que diferencia de um filme, por exemplo? Eu acho que... O que diferencia principalmente são as mídias, né? Mas a literatura, ela consegue deixar no subtexto, tem uma facilidade maior de deixar as coisas no subtexto, né? Então, por exemplo, pensando, a primeira coisa que me vem à cabeça é aquele livro que tem um filme, que o filme é muito bom também, que é o Bird Box, Caixa de Pássaros, né? Toda a premissa do livro e do filme é esse medo dessa coisa que ninguém pode ver, porque se vê,
enlouquece, né? Eu sinto que o livro executou isso melhor do que o filme, porque o filme ainda dá a sensação... Enfim, eu sinto que nessa transição de uma coisa para outra, a literatura ainda consegue trabalhar com mais força com essa inquietação, justamente porque a gente não está tendo um estímulo visual, então a nossa imaginação faz esse papel, né? Ela pode nos dar muitas coisas. Ainda mais enriquecendo com detalhes, às vezes tu tá vendo o filme e tu não percebe, talvez alguns detalhes que... Sim. E a literatura, se tu lê com atenção, e aí que está a necessidade de trabalhar bem a atmosfera, né? Porque é a atmosfera que vai prender a nossa atenção. Então, estou pisando nesse texto, estou entrando nele, eu preciso me sentir envolvida nele para realmente dedicar toda a minha atenção. A gente tem 1 milhão de estímulos o tempo inteiro, né? E é difícil hoje em dia alguém dizer, ah, sentei e li o livro de uma vez, né? Fui do início ao fim. Talvez por isso que o gênero conto tem se popularizado bastante também, né? Que é um gênero que sempre existiu, mas eu sinto que hoje em dia as pessoas têm buscado escrever contos e buscado ler contos pelo tamanho também. Bom, recentemente tu participou de uma mesa redonda aqui pela PUC Cultura sobre o horror queer, né? Com o Brendan Turing, assim que fala? Isso. Explica o que, que seria o horror queer, como que... livros sobre... Então, o horror queer é... Talvez um subgênero do horror. É mais nichado, né? É, não necessariamente mais nichado, assim. O que, que eu entendo? O horror por si só, ele já é queer. Porque o que, que é queer? Né? Vamos começar por ali. Porque muita gente não sabe o que, que isso significa, né? Então, muita gente acredita que queer é um termo guarda-chuva para a comunidade LGBT. E essas pessoas estão erradas. Queer não é um termo guarda-chuva. Queer é um termo que significa estranho ou aquilo que não se encaixa. Então... Por definição, a gente não consegue definir o próprio queer, né? É algo que é indefinível. Mas é essa coisa que foge à norma, que não encaixa na sociedade, que causa estranhamento, causa desconforto. E o horror é um gênero que causa estranhamento, causa desconforto, não é satisfatório, né? É, isso. Ele rompe com as normas de muitas formas, né? Então, o que, que é o horror queer? Ultimamente tem se falado muito disso dentro de certos círculos, porque muitas pessoas estão entendendo o lado queer do horror, né? Então tem grupos de pessoas que estudam isso que dizem que o horror, para ser queer, tem que ter elementos queer. Só que aí a gente entra em questões muito mais profundas e teóricas quando a gente vai falar, por exemplo, de coisas como queer coding ou queer baiting, porque tem muitos filmes, séries, livros que têm elementos queer, mas que não são elementos queer bem trabalhados ou... É só pra dizer que tá lá. É só pra dizer que tá lá, né? E aí o horror queer é entendido por outras pessoas, e aí eu tô do lado dessas outras pessoas, como uma chave de leitura. Então, tem até um livro muito bom, aí fica uma dica de livro, só que ele não foi traduzido pro português. Então fica a dica pra Ed Puck, se quiser fazer essa tradução, me chamem, que é It Came From The Closet, o nome. Veio do armário. O horror queer, né? É um livro sobre horror queer, e... Nesse livro, o autor, enfim, o organizador, convidou várias pessoas, várias escritoras, escritores, como escritoras e escritores, entendo pessoas trans, pessoas não binárias, pessoas queer de diversas formas, para escrever sobre suas experiências com horror. Então, é um livro de ensaios. Cada ensaio é de um autor diferente e cada autor traz uma narrativa de horror que impactou sua vida de alguma forma, dentro do seu desenvolvimento, do seu entendimento como uma pessoa queer. E aí, dentro desse livro, a gente vê pessoas falando sobre Hereditário como um filme queer, por exemplo. E eu lembro que quando eu li o ensaio sobre isso, eu fiquei muito... Não tinha pensado sobre isso, né? Mas o que, que a pessoa disse? Quando ela assistiu Hereditário, ela entendeu que toda a experiência queer da vida dela se resumia ao sentimento daquele filme em que as pessoas queriam botar alguma outra coisa dentro de outra pessoa. Né? Porque não sei se alguém não viu Hereditário, provavelmente muita gente não viu, mas muita gente viu também. Então é um filme que tem a ver com possessão e com querer invocar um demônio numa criança, usar o corpo de uma criança para isso, né? De um adolescente, enfim. E a pessoa que escreveu esse ensaio fala sobre ter esse sentimento de que, como se o mundo inteiro colocasse pessoas dentro dela que não são ela, né? Uhum. Então o horror queer pode vir nesse sentido, assim, nesse sentido de como é que uma pessoa queer vai ler o horror que está se apresentando ali, né? E é muito interessante isso, porque isso é uma coisa que sempre aconteceu, inclusive nos primórdios da internet, quando a gente estava no Orkut, por exemplo, ou antes do Orkut, naqueles fóruns obscuros, assim, dos anos 90.
as pessoas começaram a escrever fanfic e começou-se a se criar comunidades de pessoas queer que se interessavam por horror e que viam nuances queer ou que se identificavam com personagens do gênero de horror a partir da sua própria experiência queer, enfim. Então, um exemplo disso é Entrevista com o Vampiro, né? Que é uma hoje tem a série é explicitamente LGBT, né? Mas o livro tinha muito subtexto queer, o filme também, o filme com o Brad Pitt, super antigo. E aí muita gente começou a apontar isso e tentar escrever fanfic, a ponto da Anne Rice, que é a autora do livro, proibir a escrita de fanfics. Então, tipo, naquele site tipo, fanfiction.net, ela era uma das autoras proibidas, assim, tipo, que proibiam que fizessem fanfics do trabalho dela, porque as pessoas estavam usando elementos para meio que uma leitura reparativa mesmo das narrativas a partir desse viés queer. Bom, tu deu várias dicas de filme e livros, mas a gente queria que tu ranqueasse 5 livros que tu acha assim... 5 livros e 5 filmes que tu olha assim... De horror. Bah, esses aqui, quem curte tem que... Até pra quem não curte, quem quer começar a consumir que, horror. Por exemplo, eu sou uma pessoa que eu tenho muito medo. Eu não consigo assistir nada sozinho até hoje de filme de terror. Eu tenho muita vontade de assistir. E livro, confesso que eu nunca li de terror, talvez por esse medo. Quais livros tu me indicaria uma pessoa como eu pra ler, assim? Eu acho que, pra quem tá começando, é interessante ler conto. Justamente por ser uma coisa mais curta, então tu não fica em desespero. É menos tempo. É menos tempo de desconforto também, né? Porque, enfim, acho que pra muitas pessoas o horror é um gênero adquirido, né? Um gosto adquirido. Então, acho que o Novo Horror, que eu falei aqui, é um livro interessante pra começar. O livro da Irka também, Vespero. Não só esse, todos os livros dela, ela tem outros que são de contos também. Vespeiro, da Irka. É, esse aí. Ou os outros livros dela, enfim. Eu tô lendo agora um livro muito bom de contos, que ele é o horror, mas ele também vai para um lado de suspense, para um lado de insólito. Então, ele tem momentos horríveis, mas ele não é tão horrível assim. Uhum. Que é um livro coreano, da Bora Chung, que se chama Coelho Maldito. É muito legal, eu tenho gostado de experimentar outras literaturas, assim, porque eu sinto que por muitos anos eu fiquei presa num cânone norte-americano. Sim. Ou anglófono, né? Então, tenho lido muitas autoras latinas. Então, posso falar da Samantha Schweblin, como é que é o nome? Pássaros na Boca. Pássaros na Boca, da Samantha Schweblin, livro de contos sensacional para quem está começando também a ler horror, insólito, quer entrar nesse âmbito da inquietação. Já falei 5? Não sei. Não sei. Eu falo agora, tu falou um monte não, de longe. Não contei. E esses livros tu tem, sabe se eles vão estar na Feira do Livro? Com certeza vão. E tu vai estar lá também? Eu vou estar passando pela feira. Dia 19, inclusive, eu vou estar na banca da editora Azul. Que eu vou estar dando uma ajudada lá, assim. Às vezes eu faço uns trabalhos de edição para eles. Vai fechar a feira, então. É, vou fechar a feira. Fala um pouco sobre os seus projetos com literatura. Com tudo, na verdade, não só com a literatura. Então, eu escrevo também, né? Eu tô para publicar um livro, mas ainda não posso falar muito sobre isso. E não é um livro de horror. Mas eu tenho a minha tese de doutorado, é um livro que eu gosto de dizer que ele está entre gêneros, porque ele está entre as distopias e os livros e as narrativas de horror, né? Então, no futuro eu vou estar publicando esse livro também. E eu trabalho principalmente como professora, né? Eu dou aulas de escrita criativa, trabalho com mentorias literárias, como eu falei. Então, meu trabalho literário vai nesse sentido, assim, de realmente ajudar as pessoas a escreverem, publicarem seus livros. É o que eu gosto de fazer. E gosto de estar nesses espaços também para falar sobre literatura, para falar sobre literatura de horror. Como eu disse, é um campo que está crescendo e tem muita gente que ainda pode conhecer, que nem... né? É na PUC mesmo. A tua oficina. Eu dei uma oficina... Que nem tu falou, eu dei a de horror queer. Uhum. Eu também dei uma oficina de introdução à escrita criativa agora, na PUC, mas é em vários lugares. Eu estava em Recife agora, semana passada, dando uma aula sobre distopias, que é outro gênero que eu tenho amado trabalhar. Sim, uhum. Sim, eu estou amando estudar e desenvolver um pouco mais de conhecimento sobre isso. Imagina os filmes que ela deve gostar de assistir, né? Estou só pensando. Ah, sim, eu não entendi filmes, inclusive. É, uns filmes. É, Entrevista com o Vampiro. Sim, clássico. Hereditário, como eu já falei. Um exemplo clássico, assim, clássicozão de horror queer é o Rocky Horror Picture Show. Esse tu pode assistir, não é assustador. Bah, tu não sabe. Deixa a luz acesa. Cara, eu assisti, fui tentar assistir a Mansão Hill. Não sei se eu assisti 3 minutos. Assiste a Mansão Bly, é mais tranquilo. Assiste a Mansão Bly, é mais tranquilo. Tu vai terminar chorando, mas eu mais tranquilo. Eu quis ver sozinho e eu não consegui.
Mas Rock Horror é um tá musical. Bom, vou começar por lá. Então, vou voltar mais assim, anos 80, assim. Isso pensando em filmes clássicos, né? Mas tem. Tem muitos. Hellraiser, eu amo Pânico. Slasher Movie, a franquia Pânico, eu acho sensacional. E são filmes que são bons para começar. Eu acho que Slasher Movies também, esses filmes de assassino, são bons filmes para quem está começando a ver horror. Pânico tem vários, né? Tem vários, e ele não é tão assustador, eu acho, não sei. Para mim, é que eu tenho muita dificuldade, gente, eu não sinto medo. Eu sou quebrada, assim. Já se acostumou tanto. Às vezes eu tô falando alguma coisa absurdamente horrível. Eu tenho uma amiga que é escritora também, a Natália Polesso, que ela tem medo. E aí, às vezes, eu falo pra ela, ai, é bem tranquilo esse filme, não sei o quê. Ela vai assistir, aí ela me diz, eu assisti 5 minutos e entrei em pânico. Não é tranquilo. Não deu, enfim. Assiste com a luz ligada. Ela deve dar risada do filme de terror, cara. Eu dou risada nos filmes de terror. Literalmente, eu tenho um grupo com meus 3 amigos de infância, assim, que a gente se conhece desde os 4, 5 anos de idade. Nós 3 gostamos muito de horror, nós 3 escrevemos horror, inclusive. E a gente faz sessões de cinema e a gente passa rindo. Porque nossa, a gente tá. O meu filme de. Meu máximo é Coraline. Sim. Casamonto, eu tenho medo também. É uma animação. Bom, mas tem um filme muito inusitado que eu assisti esses tempos, que eu tava até falando com uma amiga antes de vir pra cá sobre ele, que se chama Butterfly Kisses. Foi um filme que deixou bem perturbada. Não. Que é como se fosse aqueles mockumentary, sabe? Uhum. Documentário falso. Falso, sobre uma pessoa, algumas pessoas que elas, quando elas piscam, aparece uma imagem e elas são assombradas pela imagem de quando elas piscam. Só que tu não consegue não piscar, né? É muito inquietante, Deus, assim. Cara. Então, tá sempre sendo assombrado. Exato. É um filme legal, assim. Mas esse é pra quem é um nível acima, assim. Não assiste, não. É pra quem já tá acostumado. Não entendi. Tu já tá acostumado. Que tu não tá acostumado com horror. Tem que se acostumar, assim. Mas é isso, assim. Tenho muitas dicas possíveis, mas acho que pra quem tá começando, assiste o Exorcista. Assiste esses filmes que tem uns efeitos especiais questionáveis. Mais antigos, mais... Muito obrigado, desde já te agradecer. Se quiser falar das suas redes sociais, os seus projetos, enfim. Pra 2019, na Feira do Livro, né? Dando uma passada. Vou estar dando uma passada na banca da Zuc, mas eu normalmente divulgo oficinas e as mentorias. Eu não divulgo as mentorias, porque as mentorias, de modo geral, são pessoas que vêm atrás de mim. Então, se você quiser uma mentoria literária, vem atrás de mim. Mas eu divulgo oficinas, inclusive eu tô montando uma oficina com a Irka, de horror agora. A gente trabalha junto, bastante, assim, eu e a Irka. Nós temos muitos projetos em andamento, assim. E um deles é uma nova oficina de horror. E a gente divulga pelo Instagram, né? Então, meu Instagram é andressa.tp. Não sei se vai dar pra botar isso escrito, porque meu nome é com Z, né? Mas, normalmente eu divulgo por lá. E acho que é isso, assim. Muito obrigada pelo espaço. Muito obrigada pela conversa, foi bem legal. Muito bom falar. Dá vontade de começar a consumir, assim. Eu não tive muito, não. Mas obrigado. Vou pegar, vou começar pelos contos, então. Comecem pelos contos. Depois e o musical. E o musical. Tá. Não, tu vai gostar de Rock Horror, ele é engraçado, é divertido. Tá bom. Muito obrigado. As pessoas vão com criança assistir esse filme no cinema. Tá tudo certo. Cara, tá bom. Eu acredito em você. Obrigada, gente. Tchau, muito obrigada. Tchau. Na última semana, o LabJ visitou a sede do jornal Boca de Rua para conversar com os integrantes do jornal sobre o que pensam as pessoas em situação de rua sobre as eleições municipais. A reportagem foi realizada pelo nosso colega de Jota e produtor do programa de hoje, o Pedro Pereira, e o nosso colega aqui, que está fantasiado, o da Porta Nova. Oi, Pedro! Oi, gente! E aí, Pedro? Como é que tudo tá? Tudo bem? Tudo bem? Tu gostou da nossa decoração que tu que fez? Eu adorei. Adorei. Tirei tudo a da minha casa. Foi do Pedro, no caso. Tirei tudo da minha casa. É que dá pra ver. Agora dá pra ver, né? Mãe do Pedro, se você está assistindo, sim, é da tua casa. É. Ela sabe. Ela, na verdade, foi ela que sugeriu, né? Ah, você tem que decorar o programa hoje. E aí, então. Aqui está. Aqui está. Bom, vocês, né, participaram da produção. Conta como que foi pra vocês a experiência, assim. Vamos lá. A ideia foi do Rudá, né? Na verdade. Ele tá tempo. Ele tá há bastante tempo com essa ideia, na verdade. Ela era pra ser a primeira pauta do Jota.
Mas aí foi difícil de conseguir, mas a gente conseguiu. É, na verdade, surgiu na disciplina de reportagem e entrevista, isso, né? Isso. Com a professora Paula Sperp. A gente tinha que escolher uma reportagem que queria e eu ia fazer isso. Mas a gente não... A ideia não era fazer como Boca de Rua. Boca de Rua seria só um auxílio. Mas a gente chegou lá e seria inevitável e até desrespeitoso não falar da estrutura deles, e, né, já que a gente falou com os integrantes. E também nos receberam muito bem. Inclusive, nos disponibilizaram relatos para o documentário. Foi muito legal. O Pedro viu mais o off, assim, digamos, né? Isso, isso. É, a gente, na verdade, a gente fez essa organização muito com a ideia de distribuir bem essas funções e de alguma forma, poder captar tudo que a gente estava vendo, porque eram coisas muito novas para nós, né? Então, por exemplo, a gente postou uma semana antes dessa, a gente trabalhou com a do Liberato, né? Que essa, sim, tu estava junto. Sim, e na do Liberato, a gente já tinha uma ideia, né? Do que a gente ia encontrar, porque a gente já tinha feito contato com eles, eles já tinham vindo aqui, né? A gente tá nesse processo, inclusive, do documentário, que é uma novidade que eu... Não tão novidade, porque já foi comentada na primeira edição do Café com a Gabi e com o Gustavo. Mas a gente... Nesse caso, a gente foi realmente muito cego, né? Porque como é que aconteceu o contato? A gente tava falando com a Thaís, que é repórter lá, mas ela não é situação... Não é como integrantes que a gente conversou, que são pessoas em situação de vulnerabilidade social. E aí eu fui falar pra ela, nossa ideia é fazer isso, isso e aquilo. É gravar eles, fazer perguntas, né? Tentar extrair o máximo que der. E ela, assim, ok. Aí eu, precisa de autorização, de alguma coisa? Não, só chega lá e faz. Foi exatamente assim. Não, chega lá e fala com eles. Se eles quiserem gravar, gravem. Se não, tu não vai conseguir gravar. Foi muito tranquilo. Assim, se eles não quiserem gravar, tu não vai gravar. Ou se eles quiserem, tu grava. E foi exatamente assim. Eu tô adorando tu fantasiado, porque tu tá o tempo todo tocando no chifre que tu não tem. Não dá pra levar a sério. Tá muito legal, tá muito legal. Eu me sinto muito sério, ele. É, pois é. Mas fez um contraste muito legal com o lance do Halloween, né? Foi uma ideia muito boa. É a fantasia. Mas a minha fantasia, não sei, cara. Eu peguei isso aqui da minha sacada, da minha escada. Mais uma fantasia roubada na casa. E aí eu fiz. É, uma junção das decorações de casa do momento do Halloween. Mãe do Budá, se você estiver dando falta, também tá aqui. E foi muito legal. A gente falou com a Michelle dos Santos, que foi uma das primeiras integrantes, tá há 23 anos no Boca. Falamos com o Diogo Macedo, que também já está há bastante tempo no Boca, não tanto quanto a Michelle. E falamos com o Gilberto Bittencourt, que no dia está fazendo sua primeira aparição na redação da Olavo Bilac, e estava muito encantado com o projeto e aceitou conversar com a gente. Todos eles muito queridos, seres humanos fantásticos e com histórias inspiradoras, gente. A reportagem ela foi ao ar no sábado. No sábado. Sábado de noite. Sábado de noite. Foi um trabalho bem tranquilo. O Pedro pode falar. No sábado de noite que a gente publicou. Uma loucura, né? Porque loucura. O horário de funcionamento não é esse. Uma loucura. Não, sexta-feira foi uma loucura. Foi sábado à noite o vídeo. E a gente também tem a reportagem em texto que o Rudá escreveu pra gente. Tá lá tudo lá no site, inclusive o vídeo também tá dentro do site, então Ai, quem quiser legal. Acessar... O vídeo eu assisti algumas vezes, mostrei pra minha mãe, inclusive, ela gostou bastante. Que legal. Legal. O feedback resultado... da mãe é sempre... É sempre, se a mãe gostou. Se a mãe gostou, todo mundo gosta. O resultado ficou bem da maneira que a gente esperava, claro que teve, né, no processo alterações, mas ficou muito legal, a gente acessou lá, muito bacana, recebemos alguns elogios também, eles gostaram também, então... É, super feliz. É isso, gente. Vou deixar vocês encerrar, então. Tá bom. Obrigado, Pedro. E chegamos ao fim do Café com Jota. Eu acompanho semanalmente o Café com Jota aqui no nosso YouTube e também acompanho a gente no Instagram, no @labj_famecos. Não perca, essa semana o Jota acompanhou a reunião da Pauta do Boca de Rua com um jornal feito por pessoas em situação de rua. Eles estão fazendo a cobertura especial das eleições na capital. Confira no YouTube do Jota. E também acessem as inscrições do Boca. Eles têm o site deles, o YouTube, as redes sociais todas e também o programa de assinatura. Então, confere lá que eles nos ajudaram bastante. É isso, gente. Não esqueçam de seguir o canal, de curtir o like, de apertar o like, de curtir o vídeo. E é isso, gente. Compartilhem aí. Muito obrigado, viu? Bom Halloween pra vocês. Tchau, tchau. Tchau.